Como é que é, pessoal? Daqui é o Silvio, sejam bem-vindos a mais um vídeo, pois é, desta vez, Football Manager no canal 2016, chegou, isto ainda é a versão beta, o Silvio ainda não tem o jogo completo, mas eu quis trazer aqui um vídeo, um primeiro vídeo de Football Manager, possivelmente o Silvio irá ter o jogo completo, mas eu queria já deixar-vos assim com uma ideia do que é que poderemos fazer ou não, ou ficar com uma ideia que vocês... possam dar nos comentários sobre este jogo que muitos de vocês têm pedido, é um facto, e o Silvio gosta bastante, mas não é muito compatível gravar, o YouTube não é muito compatível com o Football Manager, e por diversas situações que vocês, perdão, vocês já estão a par desse, porque é um jogo que leva muito tempo, é um jogo que é muito grande, e, que para muitos é secante. Mas para aqueles que gostam, para aqueles que sabem o que é a essência do Football Manager, para eles é este vídeo e espero que o primeiro de muitos do Football Manager 2016. Vamos aqui começar. Isto aqui, há novos modos de jogo, amigos. O Football Manager este ano implementou dois, três novos modos de jogo. Um deles é este aqui, Draft Fantasy Football Manager. Aí tem aqui o Draft Fantasy Football Manager. E este aqui é o Touch. Este aqui é o normal. Isto aqui são modos online. Nós já tínhamos estes e passamos a ter estes. No modo offline da coisa também passamos a ter aqui um desafio pré-determinado. Este tipo de desafios. Acho que isto já existia de outra maneira. Mas acho que já existia. Football Manager Touch, criar um clube. Football Manager criar um clube. Isto aqui é mesmo começar. Se é para aqueles que curtem mesmo. Começar do zero. Acho que a cena de criar um clube é qualquer coisa. Escolhi isto para ver as opções de iniciar um novo jogo de Football Manager Touch com o seu próprio clube criado. É uma coisa diferente. Não sei, mas ficam ao vosso critério. Falem um pouco disto. O que é que vocês acham? O que é que poderia ser interessante trazer também? Eu vou-vos trazer neste vídeo a experiência completa de simulação. Aquela experiência clássica que vocês estão habituados. Porque temos aqui também daquela forma mais rápida. Aquela forma antiga que existe. Que é o Touch. Que é um jogo mais rápido. Eu aqui vou englobar vários países, interessam bastante, por exemplo, Portugal, Brasil. Vou englobar o máximo de ligas bacanas que vocês acham. Por exemplo, a Alemanha, daqui, o que é que temos aqui mais interessante? Provavelmente, se calhar, os Estados Unidos é interessante, não sei. França, Holanda, Inglaterra, o que é que temos aqui mais? Itália, Rússia, yeah. E basicamente acho que são estes os países assim mais bereços. Há outros sul-americanos também interessantes, se calhar a Argentina, não sei o quê. Mas em termos de Europa, penso que também podemos pôr a Grécia. Estão a faltar aqui clubes, não está? Não sei se vai estar a faltar aí clubes mesmo daqueles do topo. Sei lá. O que é que podemos pôr aqui mais? Mais nada, né? Bélgica não, Alemanha já temos, Inglaterra, Espanha, Portugal, são os principais, Itália. Assim, amigos, acho que é interessante. Próximo. Você pode alterar as definições, ok. Nada disto. Ok, Portugal, por exemplo. Portugal, vamos pôr o campeonato nacional. De todas as outras divisões, vamos pôr primeira e segunda normalmente, para não carregar muito os loadings e isto. Brasil, vamos pôr a série B do Brasil. A Espanha, vamos pôr a Andalante. A francesa, a Nacional de França, pode ser a Espanha também, vamos pôr a terceira. A grega, vamos pôr a B. A Holanda, a Jupiler League. A Inglaterra, tem uma data delas, primeira, segunda, terceira, quarta. Yeah, vamos pôr daqui, acho que tem lógica. Italiana, série B, parece-me que sim. A Rússia, primeira divisão. Não sei, amigos, se vocês estão... Se mudavam aqui alguma coisa ou não, ou outra. Mas eu acho que... está top. Também base de dados. Vou meter aqui médio. Vamos começar Portugal dia 1 de julho de 2015. Como esta época. Vocês têm 25 ligas de 10 países com base de dados média. O jogo está em Portugal em julho de 2015. Oh, yeah! Amigos, já sabem, aqueles que gostam muito dessa série precisam de fazer esforços dobrados, partilhar este vídeo magnífico que espero que para vocês seja e darem aquele apoio épico no like. É muito importante para que esta série
e para que o Sus tenha força para fazer, isto é porque vai pedir muitas horas, mais horas do que as outras séries normais. Vocês sabem que o tempo é muito complicado, muito complicado. Como vocês podem ver, há uma nova situação aqui com o treinador. É uns gráficos assim um pouco para esquisitos, eu sei, amigos. Mas vocês podem editar isto tudo, até o seu já tem aqui isto tudo direitinho, vocês podem ver tudo como deve ser. O aspecto também se os editou já, mas vocês podem mudar aqui várias situações. Os gráficos que vocês podem ver são bem maus, vá, podemos chamar assim. O gráfico é muito mau, mas não é isso que eles querem focar, mas já está a evoluir neste ponto. Não existir esta situação de editares o treinador, a tua pessoa, depois isto no jogo vê-se num ponto pequeno, e é isso, para dar um pouco assim personalização aqui no aspecto do treinador. Eu acho que é uma inclusão interessante, apesar dos gráficos. Acho o mais importante é, sem dúvida, o objetivo com que eles meteram para aqui esta situação. Mais equipas favoritas, formação preferida. Yeah. É assim, formação com 5 defesas. Tá, fuck. Tá bom. 4-2-4 com extremos. É a tática George Jesus, né? Formação atacante preferida, não interessa, mas isto acho que é pouco interessante. Vocês também podem aqui fazer a situação. Já está, amigos, já o Sus logou aqui as contas todas. Twitch, Facebook, Twitter e YouTube. Mesmo há vacantes. Agora a parte que todos querem. A do clube. Temos aqui informações, opções de treino, escolher a equipa para treinar, três opções. Clube, seleção nacional. Começar no desemprego. Uma única equipa. Que é o que eu vou fazer. Tens aqui. Oi. Sério? Tem aqui a parte da informação sobre equipas, escolher aqui para treinar, seção de cabeçalho aqui cobre. Ok, isto é sempre muitas informações, vocês sabem, se você gosta de ler, tento sempre ser o mais rápido e breve. Escolha uma liga para treinar. Escolha uma equipa, ok. Por exemplo, o que é que nós podemos começar? Onde? Campeonato Nacional, 2ª Liga, 3ª, 3ª Divisão Portuguesa, isto é... isto não é 3ª Divisão Nacional Portuguesa, é distritais, é isso? É o Campeonato Nacional de Sénior, é o CNS, amigos. Claro, óbvio, Silvio, como é que tu estás a dizer essas barbaridades? Isto é o CNS. Acho que é interessante começarmos com uma equipa daqui, não sei. Ou do CNS... O que é que poderíamos escolher aqui no CNS? Temos aqui várias equipas. Mas também não há assim nenhuma que me diga muito. Não tenho nenhuma ligação assim com nenhuma equipa que tipo escolha assim de caretas. O que podíamos também fazer, e era uma excelente ideia, começar na última divisão que disponível, inglesa, porque iríamos encontrar aqui equipas certamente, por exemplo, Portsmouth, tem como objetivo subir. Esta equipa, o Wycombe, porque eu sempre achei um piadão imenso ao símbolo. Playmouth, York, não, isso não. Aqui da Liga, da Skybet League. Amigos, você vai dizer aqui várias equipas e o vídeo vai ficar assim curto. Aí vocês vão escrever nos comentários qual é a equipa que vocês gostavam que o seu escolhesse. A mais votada vai ser a escolhida, sem dúvida alguma. Já mostrei a 3ª Divisão, o CNS português, uma das equipas, vocês vejam lá, mesmo daquelas que vocês não falou, vocês podem escolher. Tem aqui também da Skybet, da League 2, tem aqui várias equipas também bastante interessantes, temos aqui estes Bristol Rovers, que é, a previsão deles é terminar em último lugar, era interessante se fazer qualquer coisa, mas era muito difícil, né? Não sei. E mais, qual é mais ligas que eu posso dizer? Temos, já sabem, escolher entre, mas não abrange todas. Abrange o Campeonato Nacional de Séniores, abrange a Skybet League 2 de Inglaterra. Vamos também escolher a Série B do Brasil. Também vamos dar hipótese, vocês escolherem uma destas. Também é uma situação que parece-me bastante interessante, com dificuldades económicas, mas que certamente encontraremos aqui bons jogadores no Brasil para fazer uma situação bem porreira. Equipas aqui que possam
se calhar aquelas equipas que têm pretensões de subir, por exemplo, o Vitória tem terminar em terceiro, provavelmente isto aqui sobe o primeiro, segundo e terceiro. Se vocês estiverem enganados, vocês corrigem. Qual é as equipas aqui que quer lutar para o primeiro lugar, ou que se prevê que acabe no primeiro lugar? O Bahia em segundo, o Botafogo, claro, em primeiro. Uma das favoritas. Mais. Então já temos o CNS da Liga Portuguesa, da Liga Inglesa, Skybet Liga 2. Temos do Brasil a Série B, a Brasileira. E vamos escolher mais uma para vocês escolherem a situação. E eu não escolhi a Escócia. Podia ter escolhido a Escócia, que é uma situação que eu gosto bastante. Mas não interessa-me. Rússia, amigos. A Rússia. Uma equipazinha aqui da Rússia. Bem, vocês podem escolher. Temos aqui o Zenit 2. Isto aqui não convém. Mas todo o resto, tirando estas equipas aqui, Spartak 2 também não. Sei lá. Ou mesmo se calhar de uma Jupiler League, de uma liga holandesa. Temos aqui o Sparta de Roterdão. Conheço esta equipa muito por causa do PES. Os PES antigos. Temos aqui FC Eindhoven, sei lá, o Roterdão acaba em 6º. Temos aqui para aqui, olha, este VVS em 5º. Temos aqui boas equipas. Este aqui não, os Young, Ajax e PSV não. São os que estão em previsão de acabar em 1º e 2º, vejam bem. E pronto, amigos. Basicamente já tem aqui uma noção, vocês podem escolher. Sei lá. Holanda também, por exemplo, da Grécia, 2ª divisão da Grécia. Vamos ter muitas dificuldades financeiras, provavelmente aqui. Aqui está mesmo uma ruína total. Série B italiana. Não sei, amigos. Ajudem-se a escolher. Não tenho assim mas queria começar uma cena de baixo e chegar ao topo. Já sabem, vou contar com o vosso feedback nos comentários. Quero ver muitos comentários com as vossas dicas. Metam tipo primeira escolha, segunda ou terceira. Se depois vai somar essa situação toda. E daqui a uns tempos espero trazer o FM, a versão original, já em jogo. E é tentar levar aí uma equipazinha ao topo com a vossa ajuda, com as vossas dicas. Espero que façamos aqui uma coisa engraçada na vossa copinha. Já sabem que isto sem vocês não tem graça nenhuma. Até à próxima e fui.